Bom, fizemos então um ritmo de baião, um ritmo tradicional de baião, baião médio, que eu usei o padrão de bumbo e variação de caixa como se fosse, como se estivesse pensando na zabumba, né? Que o zabumbeiro ele tem na mão esquerda aquela vareta, né? Que ele faz aquele timbre mais metálico, né? E aqui na mão direita uma baqueta imitando como se fosse uma baqueta de pedal de bumbo, né? Aquela maçaneta lá com o feltrinho, né? Então ele vai tocando e vai abafando, e aqui na bateria o ritmo fica mais ou menos assim. Aí eu faço umas variações, né? Coloco uma semicolcheia para cair na cabeça do primeiro tempo de novo, tudum, tudum. Depois, no segundo movimento, eu abri o chimbal. Aí, para imitar o triângulo do percussionista que faz, né, o triângulo no trio tradicional, que é o sanfoneiro, o zabumbeiro e o triângulo, para transferir para a bateria, a gente faz aqui na cúpula do chimbal. E depois, para adicionar a caixa, né, aproveitar a caixa da bateria, eu fiz esse padrão. É isso aí, com você, Pixinga. Bom, como o Giba disse, a zabumba é o grande lance. A magia do baião tá na zabumba. E eu fui nas tônicas de novo e fica bom pra caramba. Fiz isso. Né? Tônica, quinto grau e oitava. Existe uma coisa que é super importante, é você prestar atenção no caso que o Giba, que o baterista tá tocando. Né? Tem que prestar muita atenção. Eu tenho certeza que o Giba também presta atenção, né, Giba, no baixo. Tem que prestar, tem que estar completamente ligado para fazer as variações juntos, né, Pixinga? E o grande lance é tocar bem simples. É isso.